Olá, eu sou José Natal, Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru. Já agradecendo a essa oportunidade, mais esse encontro. E o nosso assunto de hoje, né? Nós vamos tratar da sublimidade do perdão. E antes de nós começarmos o nosso assunto, nós vamos fazer uma prece, né? Uma oração para a abertura dos nossos estudos. Mestre Jesus, querido irmão, mais uma vez aqui reunidos para podermos, Senhor, com a Tua autorização, com a Tua misericórdia, tratarmos de um assunto tão importante a respeito do perdão. Querido Mestre, juntamente com os nossos amigos espirituais, o mentor desta casa, pedimos, Senhor, toda a luz, toda a inspiração necessária para que possamos, Senhor, manifestar aquilo, Senhor, que venha a ser produtivo dentro do assunto. Mestre, vibramos por todas as famílias, pelos hospitais, pelas UTIs, pelos profissionais de saúde, vibramos pelos governantes das nações, vibramos, Senhor, pela nossa casa, pelo corpo administrativo, toda a parte estrutural desta casa que compõe, Senhor, a vida desta casa. Querido Mestre, nos abençoa, nos guia, dando a Tua luz, a Tua inspiração, e que, na verdade, Senhor, todos aqueles que nos acompanham possam também receber as melhores vibrações, Senhor, de paz, de alegria, de harmonia também, que assim seja. Então, nós vamos falar hoje da sublimidade do perdão, né? Perdão esse que fácil de conceituar, né? Fácil de manifestar, de falar, mas todos nós temos as nossas dificuldades em perdoar. Qual maior é o grau do nosso orgulho, da nossa arrogância, maior é a dificuldade de perdoar. E nós precisamos estar sempre perdoando e sendo perdoados também, porque nós estamos num processo de aprendizado, nós estamos num processo de renovação. E esse processo nos dá a oportunidade de errar, nos dá a oportunidade de refletir sobre os nossos erros, e maior ainda, vem de Deus a oportunidade de continuarmos caminhando e acertando. Então, dentro da sublimidade do perdão, quer dizer, da magnitude do perdão, né, da excelência do perdão, em que o perdão faz parte, na questão 886, o perdão faz parte do conceito da caridade. É onde Kardec pergunta aos espíritos, né? Qual o conceito da caridade perante Jesus? Como Jesus define? E os espíritos respondem: benevolência para com todos, indulgência e perdão das ofensas. Então, nesses três conceitos, nessas três manifestações na nossa vida, que está a caridade. E está bem conceituado, está bem claro dentro do nosso aprendizado, segundo Kardec, dado pelos Espíritos, que fora da caridade não há salvação. Então, contemplando esse cenário, né, o perdão está no contexto da caridade. Então, nós temos já de pronto, já começar a entender que a caridade faz parte do nosso crescimento, da nossa evolução espiritual. Nossa introdução de hoje nos traz uma mensagem de Divaldo Franco: o perdão, medicamento valioso para sarar as feridas da alma e instalar áreas de bem-estar na mente e na emoção. Divaldo Franco, 23 de junho de 2004. Ele escreveu essa frase na China, quando ele foi lá fazer uma palestra. Então, nós vamos iniciar a nossa reflexão, né? Dentro daquela interrogação de Pedro, que está no Evangelho de Mateus, no capítulo 18, no verso 21 e 22, e também no Evangelho segundo o Espiritismo, no item 10, né? No capítulo 10, no item 14, onde Pedro, percebendo o valor do perdão, a necessidade do perdão dentro daquilo que Jesus expunha à multidão, e ele pergunta ao mestre: mestre,
Quantas vezes pecará meu irmão contra mim e eu lhe perdoarei? 7 vezes? Quer dizer, achando que já estava de bom tamanho, né? E o mestre, olhando para ele, responde: não te digo que até 7, mas até 70 vezes 7. Por certo, Pedro assustou, né? E dentro do conceito, dentro das narrativas do Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 14, de Simeão, em 1862, Simeão em Bordeaux, aí está um dos ensinamentos, né, a narrativa desse Espírito, de Jesus, que mais vos devem percutir a inteligência e mais alto falar ao coração. Quantas vezes devo perdoar meu irmão? 70 vezes 7. É. Confrontar essas palavras dadas pelo mestre, palavras de misericórdia, com a oração tão simples, né? Que é a oração do Pai Nosso, tão resumida e tão grande em suas aspirações, que ensinou os seus discípulos, e o mesmo pensamento se vos deparará para sempre. É. A oração do Pai Nosso, né? Onde manifesta, assim como nós perdoamos, né? Assim como nós perdoamos, então nós assumimos um compromisso perante Deus, né? Ele, né, o mestre, o justo por excelência, responde a Pedro: perdoarás, mas ilimitadamente. Perdoará cada ofensa, tantas vezes ela te for feita. Ensinarás, Pedro, os teus irmãos esse esquecimento de si mesmo, que torna uma criatura invulnerável ao ataque, aos maus procedimentos, às injúrias. Será brando e humilde de coração. Sem medir a tua mansitude, farás, enfim, o que desejas que o Pai Celestial te faça. Olha, né? Então nós temos que deixar de lado. Todos temos que nos tornar invulneráveis, né? Aos ataques, aos maus procedimentos, às injúrias, né? Dando vazão aos nossos sentimentos da humildade e da brandura, né? Às vezes nós temos um momento de irritabilidade, mas não podemos deixar que essas pequenas irritações ou esses momentos de irritabilidade se tornem mágoas, né? Se tornem sentimentos aí que vêm enraizar no nosso íntimo, né? Não está ele a nos perdoar frequentemente, quer dizer, o nosso Pai Celestial nos perdoa frequentemente? Conta, porventura, às vezes que o seu perdão desce a te apagar as faltas? Nós contamos, né? Quantas vezes nós erramos? Nós erramos por pensamento, por palavras e por obras, né? Porque o nosso pensamento também... Nós precisamos ter cuidado com o nosso pensamento. Nós precisamos, aquela mensagem que o mestre nos deixa de orar e vigiar, é constante, né? Porque cada pensamento que na verdade nos toma ou começa a se formar em nossa mente, nós precisamos estar sempre o quê? Na verdade, discernindo essa origem desse pensamento. Então, o perdão, como diz aqui, faz parte do processo de depuração na nossa vida, né? Nós vamos nos tornando invulneráveis ao ataque do mal. Prestai, pois, ouvidos a essa resposta de Jesus, como Pedro, e aplicai a vós mesmos. Perdoai, perdoai. Usai de indulgência, sede caridosos, generosos e pródigos do amor. Então, esse Simeão escreve para nós essa mensagem, não é? Para que possamos, isso está no livro do Evangelho, segundo o Espiritismo, no capítulo 10, no item 14. É importante, depois nós vamos lá, continuarmos a nossa leitura, né? Falando em leitura, é importante também nós estarmos sempre à posse do Evangelho. Muitos de nós se prendem nos romances, né, espíritas, é importante. Porque vai nos abrindo o entendimento, vai nos dando noções, né, a respeito de conceitos,
mas também como livro de cabeceira, nós estamos sempre com o Evangelho segundo o Espiritismo. Está sempre buscando pontos para os nossos esclarecimentos, para os nossos conhecimentos. Item 15 do Evangelho segundo o Espiritismo, do capítulo 10, no item 15, diz assim: perdoar aos inimigos é pedir perdão para si próprio. Perdoar aos amigos, perdoar amigos, é dar-lhes uma prova de amizade. Perdoar as ofensas é mostrar-se melhor do que era. Perdoar, pois, meus amigos, a fim que Deus vos perdoe, porquanto, se fordes duros, exigentes, inflexíveis, e usardes de rigor, até por uma ofensa leve, como querereis que Deus esqueça de que cada dia maior necessidade temos do perdão de Deus? Né? Perdoar os inimigos é perdoar a si próprio. Né? Quando se pergunta para Chico Xavier, como você faz? Mas eu não tenho inimigo. Né? Não existe. Então nós temos que entender, os que se julgam nossos inimigos são aquelas pessoas que, na verdade, veem em nós algum ponto que está incomodando. Então nós temos que entender o quê? Que essas pessoas que estão no nosso caminho não são tropeços, não são pedras. Né? São pessoas que estão ali para que possamos exprimir aquilo que está dentro de nós. Tratar o bem, tratar o mal com o bem, não o mal com o mal. Então, dessa maneira, nós vamos o quê? Clareando os nossos caminhos. Nós vamos, na verdade, atingindo momentos de felicidade na nossa vida. Porque a nossa inflexibilidade diante de coisas que vêm acontecendo, nós não perdoamos, nós não tomamos uma atitude de cristão numa determinada situação, como Deus poderá olhar para nós com misericórdia? É como aquele que devia, né, ao seu senhor, e o seu senhor for ali para tomar os seus bens, tomar os seus filhos como escravos, e ele, na verdade, chora, né? Devia 500 dinheiros, vamos dizer assim, para o seu senhor, e ali ele chora desesperadamente, e o seu senhor se condói, e, na verdade, perdoa aquela dívida. Né? E saindo dali, em algum momento, aparece alguém que lhe deve 50 dinheiros, vamos dizer assim, 10% do que ele devia para o outro. E ele vai até o fim, né? Oprime aquela pessoa, toma suas atitudes, quer dizer, ele não usou de misericórdia. O que que aconteceu? O seu senhor suspendeu a sua sentença de benevolência. Né? Então nós precisamos entender que nós não somos perfeitos. Nós vivemos precisando da misericórdia de Deus cotidianamente. Para isso, Jesus, os bons espíritos, nossos amigos, estão intercedendo por nós. Né? Porque nós somos falíveis, nós temos erros. Né? A todo momento nós estamos errando. E não vamos nós querer ser perfeitos de um momento para o outro. Nós não conseguimos. Né? Perdoar nem sempre é fácil. E na maioria das vezes, nada agradável. Posso resumir o perdão como um ato de resolver uma dívida na qual foi provocada por alguém, ofensor ou ofendido. Nós precisamos entender que numa situação de ofensa ou de discórdia, seja o que for, nós temos o nosso percentual nesse desentendimento. Porque diz o ditado, quando um não quer, dois não faz. Né? Então é muito fácil a gente julgar, falar que a pessoa errou, que você não vai perdoar. E qual é o meu percentual nesse erro? Né? O que que eu fiz de bom para que a situação não chegasse àquele ponto? Eu deixei, ou eu provoquei, né? Eu incentivei aquela situação. Né?
Isso mesmo, Jesus Cristo ensinou que deveríamos perdoar o nosso ofensor 70 vezes 7 por dia, independente do que tenha ocorrido. Sabe o que isso significa? Significa que a palavra de Deus nos ensina que o perdão deve ser liberado 490 vezes por dia. E aí? Hã? Todo instante nós precisamos estar perdoando, sendo benevolentes, indulgentes, porque nós estamos convivendo numa sociedade. Hã? Nenhum dos que convivem conosco é igual a nós, porque existe a individualidade. Então, nessa individualidade existem os confrontos. E dentro desses confrontos existe o quê? Os aprendizados. Se todo mundo fosse igual, não haveria evolução, não haveria a lei do progresso. Porque diante das inconformidades que aparecem os inventos, que aparecem as renovações, os processos de evolução. Né? Então, não se pode exigir que as pessoas estejam sempre de acordo com as nossas opiniões. Não. Existem os contratempos. E será que eu estou preparado para ouvir? Será que eu estou preparado para aceitar a ideia daquela pessoa? Dar atenção? Ou pelo menos parar e analisar se aquilo está correto ou não está correto? Não. Às vezes nós somos tão arrogantes que não damos nem ouvido. E às vezes de uma criança sai alguma coisa que vem nos ensinar. Né? Porque o crescimento, a evolução espiritual não está na idade. Às vezes tem filho que o crescimento espiritual dele, ou a evolução espiritual dele, é maior do que os próprios pais. Às vezes tem um filho que vem no lar para equilibrar aquele lar. É uma criança que vem ali já com um histórico, diante das encarnações, um espírito já equilibrado. E surpreende a família. Nossa, aquela criança parece um veinho. Não, é um espírito velho, é um espírito que está ali, que já vem trazendo uma bagagem espiritual. Hã? O perdão está intimamente ligado às emoções. Hã? Esta energia negativa, quer dizer, de não perdoar, pode se voltar contra nós mesmos. E se não for tratada, resulta em situações de somatização. Quer dizer, vai aumentando. Ou seja, a falta do perdão muitas vezes fica armazenada por tanto tempo, que pode causar reações alérgicas, dores, tristezas, angústias, diabetes, né? Infartos, onde as energias positivas vão sendo sugadas pelo orgulho. Né? Grande número de enfermidades orgânicas e psicológicas vão sendo desenvolvidas. Né? Ah, eu vou tomar o passe, ah, eu vou no médico e eu vou fazer um tratamento. Ah, tratamento vai embora. E dentro do conceito de medicina, dentro, alguns profissionais já estão já buscando a causa da enfermidade, não só receitando. O senhor está passando por algum problema emocional? O que está acontecendo? Entendeu? Por quê? Porque vai tomar remédio a vida inteira. Se não cuidar da causa, e essa causa está intimamente ligada aos sentimentos, não só de mágoa, de tantos sentimentos negativos, né? de fracasso, da falta do auto-perdão, que vão gerando as enfermidades. Mas o perdão é um remédio, é um medicamento. Né? A partir do momento que eu consigo perdoar, é como se eu saísse numa clareira. Estou dentro de uma caverna de sentimentos obscura, né? Onde
onde eu vivo dentro de ruídos emocionais negativos, e de repente, se eu consigo perdoar, é como uma dívida, né, que precisa. Como você ficar devendo alguma coisa para alguém e passa o tempo, você vai pagar. Mas de repente você vai acanhado, você vai com uma vergonha ali, né? Puxa vida, aquela pessoa, não. Enfrenta. Paga, resolve. Né? Importante, gente, é sair dessa caverna. É sair desse buraco negro em que muitas das vezes nós vivemos. Sabe? Passa o tempo, passa os dias, passa os meses, passa os anos e aquela lembrança vem. Volta lá e mexe com aquele sentimento. E aquilo vai. E isso vai. Vai deixando, a pessoa vai deixando de aproveitar as boas ocasiões da vida. É um filho que nasce. É um filho que faz aniversário, é uma promoção no trabalho. A pessoa tá participando daquilo, mas não está usufruindo daquele bem-estar, daquela sensação boa, ok? Tá. Esse sentimento não resolvido acaba revertendo a própria pessoa e se torna destrutivo, altamente destrutivo. Portanto, o maior beneficiado é para quem concede o perdão. A concessão do perdão faz tão bem para as pessoas que, através dessa atitude, começa a se compreender, a se perdoar e, como consequência, como resultado, a cura. Né? O ódio, o ressentimento, o medo, o ciúme, o remorso afetam poderosamente o organismo, embora a sua procedência emocional. Né? Existe essa descarga negativa no organismo e vai criando aí processos de enfermidades terríveis. As altas cargas vibratórias, nós acabamos de falar, danosas, que são atiradas pela mente no sistema nervoso central, irão afetar o aparelho circulatório, com resultado aí a pressão alta, né, vai alterando, resultados negativos por processo respiratório, em tempo que as glândulas endócrinas serão prejudicadas pelas energias captadas, encaminhando-as ao sistema imunológico, que se desestrutura, tumores, aí começa. O assunto é sério? O assunto é sério. O que é mais importante para mim? É o meu orgulho? É a minha vaidade? Ah, eu não. Vou me humilhar, não. Deixa para lá. Não, deixa para lá, não. Desencarna com sentimento. Né? Aí tem um processo de desencarne difícil, porque está carregando um sentimento negativo. Isso é truco do quê? Do orgulho? Não. Precisamos buscar o exemplo de Jesus. Pai, perdoa-lhes porque eles não sabem o que fazem. Diante de tudo aquilo que ele sofreu. E quem foram as pessoas que gritaram, solta Barrabás e prende Jesus? Foram aqueles que receberam os milagres. Foram os familiares que viram as obras. Não foram pessoas diferentes disso. Então, além de tudo o que acontecia, ingratidão. Então, nós somos cercados de ingratidão. Né? Às vezes, fazemos tanto bem para uma pessoa e, de repente, e nós não conseguimos digerir isso aí. Isso é falta de perdão. Então, nós precisamos entender a criancice espiritual desse nosso irmão. Agora, tem uma coisa. Todo bem que nós fazemos, foi uma das palestras que nós tivemos, porque nós somos luz de Deus. Nós somos obreiros de Deus. Então nós estamos nesse peregrinar, nesse processo de caminhada, como obreiros de Deus. As pessoas passam nos nossos caminhos, nós vamos fazendo bem para aquela pessoa, enfim, tudo o que nós podemos fazer de bom e recebemos a ingratidão. Não importa. Por quê? Porque quando essa pessoa desencarnar, chegar perante a consciência, ele nunca vai poder dizer perante Deus ou perante a sua consciência que ele nunca teve o braço estendido de alguém. Está dando para entender, irmãos? Então nós somos, na verdade, obreiros.
Nós estamos nesse processo manifestando o quê? O amor de Deus na vida das pessoas. Quer elas entendam, caso elas entendam. Mas para elas vai servir de crescimento. E toda boa obra que nós fazemos são como semente. Um dia ela vai germinar. Nem que não germine nessa encarnação, pode ser na próxima. Mas esse prazer de fazer o bem, de perdoar, de mostrar o amor de Deus às pessoas, nós temos que ter. Porque quem perdoa usufrui do bem, não é quem está sendo perdoado. A liberdade é para quem está perdoando. O perdão está intimamente ligado às emoções. Hein? Essa energia negativa pode se voltar contra nós mesmos. Hein? A questão 661, Kardec pergunta aos espíritos, importante. Né? Poderemos utilmente pedir a Deus que perdoe nossas faltas? Kardec indagando aos espíritos. Vamos ver o que os espíritos respondem a Kardec. Deus sabe discernir o bem do mal. A prece não esconde as faltas. Aquele que a Deus pede perdão de suas faltas, só a obtém mudando o seu proceder. Boas ações são a melhor prece, porque os atos valem mais do que as palavras. Perdoar não significa esquecer. Esquecimento é um problema de memória. Quem esquece algo ou alguém tem uma lacuna, uma deficiência parcial ou total de memória. Perdoar significa o quê? Colocar o fim da dívida ou a ofensa de alguém. Considerar que a pessoa não deve mais nada. Sua dívida foi perdoada, foi pago. Sendo assim, não se fala mais no assunto, encerrou. Porque perdoar, aí constantemente está se lançando em rosto da pessoa o que aconteceu, também não é perdão. Né? Ou perdoar e se achar credor daquela pessoa, quer dizer, eu te perdoei, você me deve esse perdão. Também sentimento altamente negativo. Perdoou, encerrou, acabou, virou a página. Né? Ah, mas eu não consigo conviver com aquela pessoa. Você não é obrigado a conviver. Mas perdoar, sim. Né? Ah, mas eu não... Não, perdoou, encerrou a dívida. Se precisa conviver, faz parte da família. Esses conceitos você tem que ir mudando. Né? Aceitação da pessoa é uma coisa. Aceitação do que aquela pessoa faz é outra. Né? Não vamos, na verdade, conviver com aqueles erros. Não, aceitar aqueles erros. Não posso julgar. Eu posso conviver com a pessoa, dar atenção. O que ela faz da vida dela é entre ela e Deus. Ela e a sua consciência. Está claro isso, irmãos? Não enxergar o perdão, não devemos enxergar o perdão como algo quantitativo, mas sim, sem dúvida, algo qualitativo, exigindo de nós sinceridade de alma e desprendimento do eu, desprendimento total do eu. Sabe, não é quantitativo, porque Pedro, quando ele chegou em Jesus, ele chegou com o número 7, achando que, né? Aí o mestre já não, Pedro, 70 vezes 7, quer dizer, mostrou para ele o quê? Que não é quantidade, é a qualidade desse sentimento, é a forma em que eu me dedico a esse perdão. Né? Nós somos sentimentos, nós irradiamos aquilo que sentimos, o que nós trazemos dentro de nós. Né? Na questão 886, irmãos, qual o verdadeiro sentido da palavra caridade, como entendia Jesus? Hã? Benevolência para com todos. Indulgência com as imperfeições alheias. Perdão das ofensas. Hã? E está bem claro para nós, fora da caridade não há salvação. Como que nós podemos ter esse conceito da caridade? Ah, mas a caridade doar cesta básica, é praticar isso, praticar aquilo, sim. Ótimo. Aqui, ó. Perdão das ofensas.
E muitas das vezes nós procuramos ser tão, correr tanto em busca de algo que venha preencher um vazio dentro de mim, né? Fazendo tantas obras de caridade, tantas coisas que venham, na verdade, manifestar alguma coisa para poder preencher esse vazio, e um simples perdão pode resolver isso. Né? O perdão, o auto-perdão. Às vezes a pessoa, no convívio social, ela é tão agradável, né? Tão... E dentro de casa, traz mágoa, traz sentimento. Lá houve um problema lá há 10, 20, 30 anos atrás e aquele casal vive debaixo de mágoa, vive debaixo de sentimentos. Né? E aquela união daquele casal, quando estão ali juntos, numa refeição, ou na verdade estão juntos aí, né? No seu convívio conjugal, como que consegue? Consegue. Sabe? Cria-se ali o quê? Como se fosse uma cama de espinho. São momentos espinhosos de convivência. Não são momentos agradáveis. Então, esse conceito do perdão, ele começa o quê? Dentro de mim. Eu preciso mudar. Eu preciso entender que eu preciso me perdoar. Esse conceito do perdão, eu vou estender a quem? Quem está do meu lado? Nesse momento, quem está ali junto de mim? Quem é o próximo mais próximo? É a minha esposa? São os meus filhos? Né? A parábola do bom samaritano. O bom samaritano, depois que passou ali o sacerdote, passou o levita, e viu aquele homem ali todo machucado, quase nu, né? Foram passando de largo. O samaritano passou sem nenhum conceito religioso. Hein? Tá? Na verdade, era tido pelos religiosos da época como pessoas que não tinham parte nenhuma com Deus. Né? Mas ter parte com Deus através de dogmas não tem conceito nenhum. O que nos eleva perante Deus, o que nos faz crescer perante Deus, são as nossas obras. São as nossas atitudes diante das situações em que os irmãos mais fracos, né? Mais fracos, porque todos somos fracos, mas tem aqueles que têm a sua evolução espiritual, crianças espiritualmente falando, que diante de nós têm as suas falhas. Falhas que para nós, dentro do meu conceito hoje, são falhas graves. Mas nem por isso eu devo julgar. Por quê? Eu já passei dessa etapa. Será que as encarnações anteriores eu não fui muito pior que tudo isso? Tudo bem, hoje eu estou no estágio espiritual. Mas o que eu já fiz? Por isso é importante nós pensarmos o quê? Que nós não somos nada. Nós não somos juízes, somos sempre meros aprendizes. Né? E dentro desse conceito de aprendizes, sempre estar ouvindo, sempre estar buscando no nosso interior a guia dos bons espíritos. Né? Nunca tomar as atitudes ou momentâneas que venham nascer dentro de nós sentimentos de vingança. Porque quando eu deixo de perdoar, eu fico olhando para aquela pessoa, lembrando daquela pessoa, esperando o quê? Como espírita, né? Que a lei do retorno venha derrubar. Não. Que conceito é esse? Que amor é esse? Então esse sentimento de vingança, esse não perdão, gerando esse sentimento de vingança, vai me trazer o quê? Um padrão vibratório de negativo. E esse padrão, esse padrão vibratório está sempre caindo. Eu estou o quê? Estou sendo vulnerável a obsessores, a espíritos que vêm, na verdade, me espreitar. Aí começa o quê? Aflição de espírito, processos obsessivos, insônias. A pessoa não consegue dormir, não sabe. E vamos tomar remédio, vamos buscar
A medicina, sim, a medicina é importante. Quando é um processo orgânico, quando se consegue, né? Mas se buscar a causa e ver a necessidade de quebrar essa barreira do orgulho, essa crosta de orgulho, é muito importante. A humildade. Jesus nos ensinou a humildade. O amor e a caridade são complemento da lei de justiça. Porque amar o próximo é lhe fazer todo o bem que está em nosso alcance. E que nós gostaríamos nos fosse feito a nós mesmos, tal sentido das palavras de Jesus: amai-vos uns aos outros como irmãos. Então, se eu procuro fazer todo o bem que está ao meu alcance, ele que procurou essa situação para ele, não. Se nós temos condição de ajudar de uma forma material, vamos ajudar. Se não é uma parte que vem a necessidade material, vamos vibrar por essa pessoa. A prece tem muita eficácia. Quando nós oramos por alguém com o nosso coração, com todo o nosso sentimento, nós estamos granjeando para nós verdadeiras joias para o nosso interior. Quando nós oramos por alguém sem trazer em nossa mente o julgamento, oramos. Porque não importa a causa, não importa, nós temos que estar sempre o quê? Orando por aquelas pessoas, ajudando aquele irmão a passar por aquela aflição. Não importa o porquê ele caiu naquela aflição. Ok, irmãos? Então, a forma salutar para que eu tenha felicidade na minha vida é sempre o quê? Emanar boas vibrações, bons pensamentos. O médium Chico Xavier afirmava que o perdão é terapêutico, porque cicatriza as feridas emocionais causadas pelas pedradas das ofensas que levamos. Agora, levamos as pedradas, tá? Vem as feridas, tá? Agora nós vamos deixar essas feridas abertas? Não, vamos fechar. Por acaso nós deixamos algum ferimento sem um curativo, sem um remédio? Não, nós estamos sempre cuidando para que não venha infeccionar. E essa infecção espiritual é muito grave, irmãos, muito grave. Pessoas atribuladas, pessoas aflitas, pessoas angustiadas, não tem paz. Olha para o extrato do banco, está altíssimo, não, tudo bem, materialmente está tudo bem, está tudo equilibrado, mas parece que está sempre faltando alguma coisa, parece que está sempre com aquela sensação de queda, de medo. Por quê? Falta alguma coisa. Falta esse achego, esse compromisso de perdoar para abrir um campo, para que a espiritualidade, para que as coisas positivas, os sentimentos divinos possam entrar no nosso íntimo. Se o meu íntimo está cheio de rancor, está cheio de ódio, como que eu posso sentir paz? Não tem espaço. Dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço, não é? Então nós temos que ter primeiro o quê? Esvaziar o meu depósito para que possa as boas coisas fluírem no meu íntimo. O número é alto, não é mesmo? Penso eu que 490 vezes é muita coisa para um dia só, exatamente para nos mostrar que devemos perdoar a tudo que sofremos no cotidiano. Você está indo, a pessoa corta a sua frente com o carro, ou, enfim, ali você já joga um sentimento, né? Puxa vida, não. Eu não sabia o que está acontecendo na vida dele. Se tem uma filha doente, se tem alguém perdeu o horário do serviço, deixa ele embora. Não vamos deixar alguma coisa nascer dentro de nós. Não. Cuidado. Cuidado.
mas muitas vezes decidimos não perdoar. Resumindo, que nós somos, quem somos nós para não perdoar? Hã? O perdão, segundo as Escrituras, é uma decisão. Mas muitas vezes decidimos não perdoar. E aí, o que será que acontece conosco quando decidimos carregar para o resto da vida a mágoa dentro de nós? Aí, hã? Perdemos tanta oportunidade na vida, deixamos de usufruir de tanto bem na nossa vida, né? Ok? Bem, a falta de perdão nos faz sentir torturados. O nosso coração fica escravo de um sentimento que nos vai corroendo por dentro. Todas as vezes que nos lembramos da situação ou deparamos com aquela pessoa que nos ofendeu, aquele sentimento vai, aparece e cada vez mais forte, ele vai nos machucando. Toda vez ele vai lá e mexe naquele machucado, né? A falta de perdão também provoca sentimento de vingança dentro do nosso coração, extremamente negativo. Assim, desejamos sempre pagar o mal com o mal, para não ficarmos para trás ou por baixo da situação, dando dessa forma a vazão para o nosso terrível orgulho. Bom, a falta de perdão nos impede de sermos perdoados. Se, porém, não perdoardes aos homens suas ofensas, também vosso Pai vos não perdoará as vossas ofensas. Está em Mateus, no capítulo 6, no verso 15. Meu, Deus não vai ficar lá, não. A nossa consciência não nos permite de sermos perdoados. Nós vamos sempre ficando devedores, né? E essa dívida, ela é pesarosa na nossa vida. Além disso, a falta de perdão irá retardar as respostas às nossas orações, né? Antes de trazer a sua oferta ao altar, vai e reconcilia-te com teu irmão. Não é isso que diz as Escrituras? E vai nos levar a enxergar só as falhas dos outros. Também pode nos impedir de encontrar o melhor para os nossos relacionamentos. Porque nós acabamos de falar, nos impede, né? No relacionamento social, no convívio familiar e principalmente no casamento. Né? Mas a pessoa tem tudo para viver bem, mas é uma pessoa tão inquieta, tão irritadiça, nada está bom. Olha, é complicado. Então precisamos repensar nossas atitudes, renovar os nossos pensamentos e buscar sempre o quê? A reconciliação. Reconciliação íntima, reconciliação com os próximos, reconciliação com o meu mentor, com o meu amigo espiritual que está do meu lado, né? Na verdade, ele não se ofende conosco, ele é um espírito que está ali junto de nós. Mas nós, na verdade, criamos ocasiões em que, na verdade, nós queremos pôr a culpa das nossas atitudes em alguém. Não. Nós somos donos das nossas atitudes. Nós devemos, na verdade, olhar os nossos erros e assumirmos os nossos erros. Porque a partir do momento que nós assumimos os nossos erros, nós vamos buscar o quê? A oportunidade de consertar esses erros. E como foi dito lá, esses erros só são consertados de que maneira? A partir do momento que nós mudamos as nossas atitudes, renovamos as nossas atitudes. Seja qual for a razão, perdoar não é só uma decisão, tá? Além de um gesto de amor, mas é também um ato que revela a preocupação com a nossa saúde. Além da decisão positiva, além de ser um gesto de amor, também é um ato que vai, na verdade, renovar a nossa saúde. Quanta tristeza, quanta mágoa, quanta depressão,
Né? Quantos pensamentos negativos que chegam a ponto da pessoa pensar em tirar a própria vida? Por quê? Não consegue se perdoar. Não consegue aceitar aquilo que está, na verdade, aquele processo de aprendizado na sua vida. Então é importante estarmos atentos. Né? Pessoas, espíritos oprimidos, espíritos amarrados, presos, por uma coisa, por um cordão que dá para ser, na verdade, cortado, um laço que dá para ser cortado. Então, laços de ódio, às vezes, estão prendendo pessoas, famílias, né? Problemas de herança. Nossa, aí o pai juntou a família, traz a família dentro daquele carinho, daquela união. Faleceu o pai, começa a desavença por causa de herança. Toma cuidado. Né? Então, algum ponto que me magoou. Ô, fulano, vem cá. Você me magoou. Você me disse uma coisa que me magoou. Sabe, abre o coração. Não fica ali com aquela mágoa guardada. E aquilo vai, né? Aquilo vai corroendo. Às vezes a pessoa falou na simplicidade, sem intenção de magoar. E você naquele momento está suscetível. Às vezes a gente já está fragilizado com alguma coisa na nossa vida, com algum pensamento, com alguma noite mal dormida, com alguma, sabe, algum processo que vem nos abatendo. E uma simples palavra de uma pessoa que está ali junto de nós, seja um colega de trabalho, seja o nosso cônjuge, aquilo nos magoa. Não há nada melhor que o diálogo, não há nada melhor que manifestar. Sabe? Expor que aquilo ali magoa. Aí sim, existe um entendimento, já sana o problema. Porque se nós formos juntando mágoa, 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 vai virar o que dentro de nós? Um poço escuro sem fim. Né? Seja qual for. Bom, nós estamos falando sobre a saúde, né? Relacionada ao perdão. Estudos comprovam que a falta de perdão pode desencadear em doenças emocionais e físicas, entre as quais depressão, dores musculares, cefaleia, hipertensão, diabetes e chegando ao câncer. Tá? O câncer que tem a maioria das vezes origem emocional. Né? A pessoa não consegue aceitar o que está passando. Né? As pessoas não são obrigadas a ficar conosco. Ah, meu marido, minha esposa, eu não sou dono. De repente, em determinado ponto da vida, aquela pessoa decidiu que eu não sirvo mais para ela. Né? E eu não aceito. É meu. É minha posse. Não. É difícil. Uma cisão sentimental é difícil? É difícil. Mas eu tenho que entender que o livre-arbítrio das pessoas, se Jesus respeitava o livre-arbítrio das pessoas, eu tenho que respeitar. Ah, eu fracassei. Não, não se tenha como fracassado. Por isso, quando nós estamos vivendo um relacionamento, nós temos que dar o melhor de nós. Porque quando há uma ruptura desse relacionamento, eu não venho me cobrar. Bom, eu sei que eu dei o melhor de mim. Ah, deixa ele lá quebrar a cara, depois ele vai voltar. Não. Procure entender. As pessoas vão se corroendo, vão deixando de conviver, vão deixando, na verdade, de buscar novos horizontes na vida. E as coisas se renovam. Ah, meus tais amigos se foram, virão novos amigos, novas amizades, né? Não perdoar é segurar o mal dentro de si. E como o mal atrai o mal, damos oportunidades para que surja em nossa vida, além das enfermidades já ditas, perturbações espirituais, dificuldades financeiras, porque desequilibra, agressões, acidentes, problemas amorosos e outros. Né? O
Um item importante, não julgueis para que não sejais julgados. Mateus 7, de 1 ao 5. Perdoar é obter a absolvição de si mesmo. É perdoando que se é perdoado. Perdoar é abrir mão da mágoa e deixar de ser vítima. Perdoar é não permitir que a nossa vida seja controlada pelos outros e ficamos na subjugação das entidades. Por quê? Porque eu fico aberto, fico exposto. Perdoar é reconhecer que a pessoa que nos ofendeu também pode estar magoada comigo. E às vezes é uma pessoa doentia. Vamos aplicar o melhor dos medicamentos. Qual que é? O amor. Né? Perdoar é abrigar-se num poderoso contra o mal, a maldade alheia. Perdoar é abrigar-se num poderoso elixir contra a maldade alheia. Perdoar é trazer saúde ao corpo e paz ao espírito. Perdoar é tirar todos os nós que amarram a nossa vida. Hã? Perdoar é um presente que se oferece primeiramente a si mesmo. Perdoar é um banho gostoso que tomamos depois de uma longa caminhada e que nos sentimos sujos. É o frescor. Perdoar é deitar numa cama macia, confortável, depois de anos dormindo num chão duro. É. Perdoar é o caminho seguro à felicidade. Perdoar nos traz lucidez, nos traz liberdade de enxergar o caminho de forma aplainada para a presença de Deus na nossa vida. Certo, irmãos? Espero que esses momentos de reflexão venham trazer em nós o desperto, a oportunidade de buscarmos o perdão. É. Perdoando e sendo perdoado. Quem diz que nós somos os perfeitos que não precisamos de perdão? Nós precisamos. Às vezes nós ofendemos alguém e percebemos que aquela pessoa se afastou de nós por alguma atitude nossa e deixamos aquela pessoa na mágoa. Estamos errando também. Ah, mas é ele que não está me perdoando. Não, mas fui eu que provoquei a ocasião. É? Então chega na pessoa, olha, eu te magoei em algum ponto. O diálogo. Por isso Deus nos deu inteligência, nos deu sabedoria. Né? O que falta em nós é humildade, às vezes, para na verdade chegar, conversar e buscar a solução para determinado problema. Vamos ver o que Paulo diz. E Paulo encerra a mensagem assim: o esquecimento completo e absoluto das ofensas é peculiar às grandes almas. O rancor é sempre sinal de baixeza e inferioridade. Não ouvideis que o verdadeiro perdão se reconhece muito mais pelos atos do que pelas palavras, reafirmando a necessidade de sermos virtuosos para nos sairmos bem nessa interação, perdoar e sermos perdoados. Certo, irmãos? Vamos agora agradecer, né, essa oportunidade de estarmos juntos, que eu acho que foi de grande importância. Da mesma forma em que nós vamos explanando, vamos buscando as reflexões, nós vamos refletindo juntos também, né? Precisamos diariamente, 490 vezes por dia, perdoar o nosso irmão, enfim, de qualquer forma, né? Perdoar o nosso animalzinho, né? Às vezes o cachorrinho está impaciente lá e nós já nos iramos com ele, mas temos que saber que aquele cãozinho, aquele animalzinho que está em casa, nos tem grande amor. E ele se manifesta da forma que ele acha, da forma que ele consegue se manifestar. E às vezes nós nos iramos, né? Então precisamos ter bastante cuidado. Né?
criar novos pensamentos, criar novas oportunidades, buscar soluções na nossa vida, do alto perdão, do perdão, aí nós encontraremos a verdadeira paz. Vamos agradecer? Querido Mestre Jesus, amado irmão, agradecemos por mais essa oportunidade, Senhor. Agradecemos pela luz, pela guia, por tudo que o tem nos dado nesse momento, por essas palavras, por esse encontro, enfim, Senhor, por essa luz que o tem nos dado, essa comunhão e essa alegria em nossos corações. Que assim seja.